Era 2019. Rap, chuva, hambúrguer, bar, beijo. Parece que eu pisquei e de repente o segundo date com carinho do aplicativo tá sendo aqui no altar. Eu lembro do dia que nos conhecemos como se fosse ontem e ao mesmo tempo como se já fizessem 100 anos de tanta coisa que nós vivemos juntos. No dia seguinte ao primeiro date, a gente acordou junto, pegou um táxi e o motorista disse: "Bom dia." E aí o Diogo respondeu: "Eu acordei do lado dessa mulher maravilhosa. Tem como o dia não ser bom?" Eu morri de vergonha, claro. Mas desde esse dia, todo dia de manhã, ele me fala que o dia dele já valeu a pena só por acordar do meu lado. Teve também o dia que, do nada, a gente estava levando a nossa mudança para um apartamento novo. 6 meses que a gente ficava. Tínhamos uma cama de solteiro, uma geladeira e muita vontade de dar certo. No dia seguinte, já tínhamos uma cama de casal, porque mesmo com muita vontade de ficar juntos, numa cama de solteiro não dava. Teve briga, teve torro, tiveram muitas doses de Maria Mole no Largo da Batata, teve competição de quem bebia mais, ele ganhou, e de quem cuidava mais do outro bêbado, ele ganhou também. Teve carnaval e teve muito amor. Tiveram mais mudanças de casa, muitas fotos, plantas e planos. Teve aquele dia em que tudo parou, menos a gente. E no meio do cenário mais caótico, teve o positivo. Eu tive medo, mas você teve certeza. Teve o nascimento do nosso filho e, de repente, o chorão estava sempre certo porque o seu dia mais feliz foi o mesmo que o meu. Eu tive nascer como pai. Tive crescer e ficar mais confiante como homem. E no meio de cada vírgula aqui, existiu uma infinidade de dias em que eu escolhi ficar. E outra infinidade que você me mostrou por que ficar. Você deu sentido a tanta coisa. Uma vez você me perguntou: "Amor, você acha que a gente se conhece de outra vida?" E eu respondi que eu não sei, porque eu realmente não sei. E não faz sentido saber, porque só de ter te encontrado nessa já valeu a pena. Obrigado por estar aqui hoje. Obrigado por, depois de tanto tempo, continuar sendo aquele mesmo carinha, o mestre do litrão. Por sorrir com esse mesmo sorrisinho bobo daquela primeira manhã. Por me puxar toda vez que a rotina nos cobre de obrigações e me beijar. Só pra me lembrar que antes do Vicente, do Mene, das contas a pagar e de todo o resto, éramos e somos nós a base de tudo. Não surpreendendo ninguém, o meu texto ficou enorme. Obrigada por me ouvir ainda assim com atenção. E eu queria aproveitar e agradecer aos seus pais por terem caprichado tanto naquela viagem pro Nordeste e terem feito um cara tão lindo, carinhoso, gente boa, e que agora eu vou chamar de marido. Amor, eu espero continuar olhando nos seus olhos e vendo o universo inteirinho que existe aí e me ver refletida nele.
Espero continuar enchendo nossa casa de amor, plantas e filhos. Com você, eu vou até para Goiás, ter um sítio, ver do que a terra der e de tarde passar um bolo com café. Assisto todas as novelas das 6. Isso é importante, hein? Eu vou até no Ramones, hein, galera? Um bar de origem um pouco duvidosa na Vila Madalena. Ou no jogo do Palmeiras. Desde que seja com você, com os nossos filhos, o nosso amor. E claro, se tiver um chuveiro quente, eu vou pra qualquer lugar. Inclusive pro altar. E como Milton Nascimento disse, quem sabe isso não quer dizer amor, né? É a estrada de fazer um sonho acontecer. E por fim, eu te pergunto, parafraseando Maneva, você topa decifrar todos os sorrisos bobos que a vida dois vai nos proporcionar? Sim. Eu te amo. Mas acima disso, assim, disso tudo, eu gosto muito de você. Muito mesmo. Tudo fica mais bonito quando você está por perto. Você me levou ao delírio, por isso eu confesso. Os seus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente. Os seus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente. Ah, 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 oh, ah, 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 oh. Vem pra cá, deusa do amor. Vejam o bloco Olodum ao passar na avenida. De bem com a vida, caminhando lado a lado. Formamos um belo casal, somos dois namorados no swing dessa banda. Balanço mais forte, alicerce que tem nesse mundo. O cupido me flechou. Foi no bloco Olodum que encontrei meu amor. Ah, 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 oh, oh. Ah, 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 oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Vem me embalar, neném. Taran, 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 taran. Tudo fica mais bonito quando você está por perto. É de livre espontânea vontade que você se casa com esse cara sensacional, que é o Diogo. Quando você se aproxima, o meu corpo sente. Diogo, de novo. É de livre espontânea vontade que você se casa com essa mulher espetacular, que é a Malu. Sim! Só fala mais um sim pra ficar igual. Sim! Agora todo mundo falou dois sim, né? Pela autoridade que vocês me concederam, eu agora declaro vocês casados e vocês podem se beijar enquanto recebem a maior salva de palmas da sua vida. Brigas longas são por excesso de paixão. Os dois se amam de montão, são perfeitos como são. Um atrás do outro, os dois não têm noção do quanto um ama o outro.
nesse amor de cão. Sabe, meu amor, estando aqui com você hoje, vejo quanta sorte eu tenho. Sorte daquela chuva não ter miado o nosso primeiro encontro. Sorte de você ter topado ver o filme do Elton John naquela segunda-feira. O 29 de maio estará para sempre em minha vida como uma virada. Posso ver minha vida como antes e depois de conhecer. Com você, vi mais amor, mais beijos, mais paixão. Me tornei mais chorão e um pouquinho mais vaidoso. Minha parceira de novelas. Choramos vendo Dona Lourdes, quanto rimos com Luiz Lorenzo. E como não falar do maior presente de todos, nosso filho lindo, que tá cada dia mais espertinho, nos fazendo derreter de amores quase todo dia. Enfim, são muitos momentos lindos que vivemos. Quero agradecer por esses anos de paixão e agora pelo nosso casamento. A música do Maneva diz: corre pro altar, mas não precisa ter pressa. Porque nós somos pra sempre um do outro. Te amo. Que a gente leia não sejam e foram felizes para sempre, mas sim e foram felizes desde sempre. Surpresa! Oi, meu amor, tô aqui gravando essa surpresa pra você, esse final de vídeo. Te falar que eu te amo muito. Te falar que sou muito feliz ao seu lado. E que, como você disse no seu discurso,
O meu dia mais feliz seria o mesmo que o seu. Nossa, e foi um dia inesquecível mesmo. Um dia que te trouxe muita felicidade pra minha vida, pra vida de um monte de gente. E eu queria dizer que eu tô louco pra viver muitos dias inesquecíveis ao seu lado. Te amo muito. Espero que tenha gostado. É nóis.